Olá, queridos seguidores. Bem-vindo ao nosso canal. A relação entre a famosa atriz Sheila Turkoglu e Ali Alibarain tornou-se recentemente um dos temas mais discutidos nas pautas das revistas. Além do amor entre eles, os fatores externos que afetaram o relacionamento deles também foram um motivo de curiosidade. No entanto, com base nos acontecimentos recentes, as coisas parecem estar começando a se acalmar no relacionamento deles. Os problemas no relacionamento entre Sheila Turkoglu e Ali Alibarain também atraíram a atenção de seu círculo íntimo. No entanto, um nome inesperado interveio para resolver esses problemas. Seu ex-colega Melio Gaia, um dos rostos mais conhecidos do mundo das revistas, começou a tomar medidas para consertar as coisas entre o casal. A mediação de Melio Gaia desempenhou um papel importante no restabelecimento da comunicação entre Sheila Turkoglu e Ali Alibarain. A abordagem honesta e conciliatória de Gaia começou a derreter o gelo entre o casal. Os sentimentos da dupla começaram a reacender. Sheila Turkoglu e Ali Alibarain se conheceram através de Melio Gaia e revisaram seu relacionamento. Os conselhos amigáveis de Melio Gaia deram um novo impulso ao relacionamento do casal. Eles agora estão mais motivados para superar problemas antigos. Este movimento sutil de Melio Gaia teve um impacto positivo no relacionamento entre Sheila Turkoglu e Ali Alibarain. O casal adota uma atitude determinada para superar as dificuldades que atravessa. A abordagem amigável de Gaia ajuda a fortalecer o compromisso do casal um com o outro. Este evento, que é acompanhado de perto pelos tabloides, apresenta uma imagem promissora da relação entre Sheila Turkoglu e Ali Alibarain. A restauração da harmonia entre a dupla também traz alegria aos fãs. Principalmente o fato de o casal superar velhos problemas e seguir em frente juntos é recebido de forma positiva por seus seguidores. Este desenvolvimento positivo na relação entre Sheila Turkoglu e Ali Alibarain teve ampla repercussão no mundo das revistas. A mediação de Gaia permitiu ao casal redescobrir os sentimentos um pelo outro. Agora os dois olham para o futuro com mais esperança. Esta iniciativa especial de Melio Gaia desempenha um papel vital no relançamento da relação entre Sheila Turkoglu e Ali Alibarain. Os esforços sinceros de Gaia fortalecem o compromisso do casal um com o outro. Essa situação também traz alegria e esperança aos fãs do casal. Esta transformação positiva na relação entre Sheila Turkoglu e Ali Alibarain desperta grande interesse no mundo das revistas. A mediação de Gaia dá um novo impulso ao relacionamento do casal. As esperanças para o futuro da dupla aumentam e os fãs acreditam que o casal manterá um relacionamento feliz. Tchau!